Fala galera, beleza? Pois é, gente. Não, vou comprar. Vou comprar. Negado, é o seguinte, tem uma coisa pra dizer a vocês. Referente a essa peça aqui, ó. É. Vou dar uma olhada nas engrenagens de novo. Isso aqui é uma pessoa olhar direitinho, porque qualquer coisa que tiver de errado aqui nessas engrenagens pode ficar pulando, pode dar um problema. Então eu vou dar uma olhada com vocês, mas essa peça ela está bem marcada, sabe? Corre-se o risco da gente montar a embreagem quando for andar na moto ela apresentar alguma coisa. Essa peça aqui, ó. A de dentro aqui está girando perfeitamente, a de fora aqui está meio empenada um pouco. Eu vou olhar de novo aqui. E outra coisa, eu vou montar de volta a embreagem. Porra, é um cara indeciso. Não, gente, é não. Eu desmontei, mas eu vou montar de volta, porque eu não quero ficar com essas peças assim soltas, sabe, aqui em casa. Eu não acho interessante deixar essas peças soltas. Vai que aconteça alguma coisa, aí acaba esquecendo, sei lá, perca, não sei, enfim, eu não queria deixar não, certo? Essa peça eu vou montar ela do jeito que ela tá aqui, sujinha mesmo. Jogar os discos aqui e montar. Eu acho que eu vou até mudar a posição da câmera aí pra vocês. Do jeito que tá aí, não tem como vocês verem eu montando. Eu acho que assim dá pra ver, né? Se não der, eu mudo a posição aí. Mas essa peça tá marcada e eu não vou trocar essa peça agora. Ela, por enquanto, ela tá bem irrisória, sabe? Pra mexer. Tem esse empenhozinho aqui. Esse empenho não é legal. Mas está bem irrisório isso aí. Estranho. Estranho, tem dois anéis aqui, cadê? Pegar outra parte da embreagem ali, que tem dois anéis aqui que tá faltando. No manual fala que tem dois espaçadores pequenos. Eita, é para ter dois espaçadores pequenos e não tem. Bem, enfim, vai ficar em observação essa parada aí, né? Deixa eu mudar aqui para vocês poderem assistir aí direito. Aqui dentro vai um espaçador, ou é um ou é dois espaçadores. Aqui tem
nos códigos dos discos. Esses discos aqui, gente, quando eu tirei, esses discos aqui, eles não estavam. Eles não estavam completamente banhados, né? E tá aqui a prova disso. Esse aqui tá bem banhado. Esse lado não está banhado. Viu aí? Isso aqui não tá legal. Não é pra estar assim. Isso é pra estar todo banhadinho no óleo. Agora banhar tudo aqui. Espaçador também tem umas marcas no espaçador, né? Umas marquinhas de lixado. Oi, mãe. Vai pro quarto? Você tá tenso, hein? Tá tenso, hein, bonitinho? Eita, gente, peraí que eu cometi um erro aqui. Tá. Certo. Cometi um erro aqui, gente. Foi mal, foi mal. Seco, seco. Peraí. Estranho, né? Sequinho o disco. É isso, gente. Montei. Agora eu vou guardar, né? Montadinho. Montei montando. Só fez jogar aqui dentro e pronto. Não quero deixar nada solto porque
Não é legal, certo? Então, já que eu montei aqui, já chequei aqui as engrenagens, não tem nada de... Ó, caiu um material aqui. Vou já olhar de novo essas engrenagens. É, gente, tem que prestar muita atenção. Olhar mesmo minuciosamente, porque depois que montar... Depois que montar, a gente se ferra, sabe? Se der um BO, pronto, aí tudo perdido. Então é melhor que a gente realmente veja, preste muita atenção, pra depois não tá chorando. Ou oh, aconteceu de novo, não sei o que. Saca? É melhor que a gente... Eu, no caso. A gente não, eu. Preste bem atenção para não ter surpresas desagradáveis. Certo? Então, geralmente o vídeo vai ser esse, né? Não vai ser nada do outro mundo. Tem a haste dela. Eu botei algum canto a haste de embreagem. Aqui. Tava com limalha, viu? Na ponta aqui, ó. Tinha limalha na ponta. Essa haste ela vai dentro da embreagem, certo? Vocês não sabem aí, vai ficar sabendo agora. Tá aqui dentro. Beleza? Vocês já fiquem sabendo aí. Depois é que eu vou colocar. Eu devia ter colocado antes, né? Como eu montei nas pressas, depois eu boto isso aí. Então é isso. Espero que vocês tenham curtido aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. O Kamikaze está na área. Susan Boy também. Até o próximo vídeo, gente. Tamo junto. Fui.